apita o árbitro do Sádio Ceilândia, a bola está rodando, é isto que interessa, o resto não tem pressa. América, lançamento do Paulão, buscou o Jean Silva na grande área, voltou, bola dominada pelo Tadeu, invadiu a área, bateu, bate, vinha! América! Sobrou pro Tadeu, empurrou pro fundo da rede! Oh, Arthur Prati já era! O Tadeu foi direto pra galera! Imaginou no bico de área pela direita, Sidney carregou, vai arriscar, bateu, adivinha! Marca de 41 minutos e bola rolando no primeiro tempo de jogo. Jean Silva, Tadeu, a sobra foi pro Sidney, na esquina da área pela direita, bateu, a bola foi pro fundo da rede. O Arthur Prati já era. O Sidney Pitbull foi direto pra galera. Carregando, deixou pelo Felipe Ciro, nem carrega para cima da grande área, na meia lua de área, arriscou, bateu, gol! Na jogada individual, o Felipe Ciro encontrou espaço, bateu, bola foi morrer no canto do gol defendido pelo Carlos Henrique, com 7,5 de bola rolando o segundo tempo. O 7 do Ceilândia, Carlos Henrique, diminui para o Gato Preto, Marco. É, porque ele chegou muito fácil, né, Marco? Ele dominou a bola, procurou a entrada da grande área, jogadores do América, todo mundo olhando, ele bateu no gol forte, no canto direito do goleiro Fred, que não teve nenhuma culpa. Primeiro do Ceilândia, Carlos Henrique.